Sejam bem-vindos nesse espaço onde temos memória dos grandes líderes indígenas aqui nesse espaço, onde eles vieram reivindicar seus direitos para serem reconhecidos, onde foram recebidos pelo Marechal Rondon, onde foram recebidos pelo Darcy Ribeiro, Carlos Moreira Neto, Beto Ribeiro, onde aqui foi criado, onde aqui foi decidida a criação do Parque Nacional do Xingu, onde muitos líderes tombaram aqui pela essa terra. E hoje nós somos um número muito reduzido, no meio de 190 milhões, nós somos 830 mil indígenas de todo o território nacional. Então hoje, temos a honra de receber a família que foi para outra dimensão, Lígia Amado. Eu convido a dona Dilma ficar aqui com a gente, por favor. Em memória da mãe dela, ela veio pedir que nós, com a nossa espiritualidade, com a nossa força da natureza, em memória dela, nós vamos homenagear, cantar, para que ela possa estar presente através do barulho do nosso chocalho, do nosso canto. Esse é o significado do nosso chocalho. Esse é o significado do cocá que nós utilizamos. O cocá não é simplesmente um enfeite, é uma sabedoria que nos faz decidir, tomar decisões com sabedoria. Então, a pedido dela, nós vamos fazer essa abertura agora, vamos fazer agora. A nossa irmã, Samanta Calabalo, vai começar a buscar homenagem a essa pessoa tão querida, que ela está nos olhando agora, está nos defendendo agora. Então, aqui começamos com a Samanta, depois Guajajaras, Bataxó, Bataxó, e os demais companheiros e irmãos que estão aqui farão esta homenagem. Uma pequena homenagem, mas pela memória grande que ela teve aqui no meio da gente. Então, tá bom. Arro, queria dar bem-vindo a todos vocês, agradecer aos parentes, nossa querida que se foi, que estaria fazendo a cerimônia agora para homenageá-la. Que vocês possam também juntar nós aqui mais no centro, que vocês possam vir mais pra cá, mais próximos. Bom, obrigada a ela aqui. Coloca a primeira. Quem são os parentes, o vovô que veio mais próximo daqui? Parentes. Faz o título no meio da fogueira, por favor. Vovô, dê as mãos. Até o Chico estava acompanhado da família Vatorina, que acompanhou
queria é que tem encolhimento aqui ainda. Arrom. Infelizmente não temos aqui. Bom. A maioria está morto. Se matou. A maioria é que de filhinha que ele é muito importante. Tá? Ele é que tem decisão de minha alma com tudo e de com perna ainda. Tudo é que é minha alma com perna. Ele tem de cunhar também. Catota ele é fogo de domingo. Andena tenta ainda. Tudo é o tamanho que é. Tudo é a cunha. Minha lega caquista. Ele tem que todo o tempo. Me demo que todo o fogo do tamanho que é. E eu me tenho ainda. É tudo que eu tenho. Arro! Agora eu queria agradecer também porque tem um companheiro da etnia Kayapó. Vai dar um canto aí também. Todo mundo que conhece, porque é bem simples, viu? É só umas frases que a gente vai conseguir acompanhar. Você pode vir pra cá também, eu vou ter um pouco de um Paraná, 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 Para
da natureza e dos rios. De todos os povos, não só o Kayapó, como todos os povos indígenas. Você vai fazer a próxima agora? Meu querido. Vai, deixa eu ver. Nossa, vai fazer mais uma oração e cantar mais duas músicas aí no Patachó aí também. Nós vamos fazer. A gente pede que todo mundo é dinheiro e que Deus faça uma oração. Por favor. Eu tenho a arte, eu tenho a prece, eu tenho a ira para curar. Viva Tupã, viva Tupã, viva Tupã, que não deixa de agrão na minha veia. Beleza sem cantar. Eu tenho a arte, eu tenho a prece, eu tenho a ira para curar. Viva Tupã, viva Tupã, viva Tupã, que não veio trazer a Yon. Do Xingu, da região do lado do Pará, do lado do Acre,
Amazonas, Maranhão, Nacional, Bahia, diversos países. Envolvendo outros estados. Então, a alimentação Guarani, depois da Guarani vai fazer canto. Mas esse canto é um canto especial, dificilmente é de canto que faz esse canto. Em homenagem a essa pessoa que veio falecer, que nós estamos fazendo hoje no Alguém Maracanã, nessa tarde de chuva. O canto vem falar exatamente nesse momento que nós estamos vivendo. A mana é chuva. Tupana é a puã. Então essa homenagem, quando ela ouve, os que enterraram, os indígenas, ouve o barulho do trovão, quando chove, vem o barulho do trovão. Então o canto fala exatamente disso. A homenagem, dessa homenagem, e ela da chuva, a mana, o barulho do trovão, que vem hoje, nessa tarde, nesse entardecer chuvoso, também fazer essa homenagem com todos os parentes junto aqui, apoiadores, e todas as pessoas que estão junto aqui. Ainué Teteicó, Amanã e Apuã, Ainué Teteicó, Amanã e Apuã, Ainué Teteicó, Tupana e Apuã, Tupana e Apuã, Ainué Teteicó, Amanã e Apuã. Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Tupana Yapuã. Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã, Ainué Teteicó, Tupana Yapuã, Ainué Teteicó, Amana Yapuã, Amana Yapuã. Vamos lá, Cláudia, vou te levar na mamãe, vem cá. Ele vai fazer um canto aí, depois o... Eu vou pedir fazer outro canto, que é o canto da Arara Azul. É uma ave que os tenenterraram usam. Colhe a pena do rabo da arara, da pena da arara, não no sentido de matar a ave, mas no sentido de proteger e relembrar desse espaço. Na região dos tenenterraram, você viu o trilho de arara de Alejara, não é muito cocá, o trilho de arara. Cocá simples, tão trançado ali, é manezu, que é um algodão, que é trançado, você identifica. Focado um pouco que ele enterrara, quando você olha, esse trançado de algodão, mais as coisas do Lara,
mas é mais uma homenagem à arara. E esse canto é uma homenagem a esse pássaro que nos dá esse penacho, esse cocá tão bonito. Tá? O povo tenteado tem um grande significado. Vamos deixar a Marisa aqui também tá no canto, fazer o canto dela, depois nós vamos fazer outro canto do povo tenteado, do Guajajá. Uma homenagem a essa pessoa que... motivo do qual nós estamos todos por aqui, muito alegres também. O povo tenteado não... tem um tipo também de festejo dos mortos, mas é muito alegre, muita alegria também. Também no Xingu, a gente, quando faz a homenagem, as pessoas de lá são muito alegres. A gente festeja com o taquara.